Salve, salve família! Firmeza, mais um videozão. No vídeo de hoje é o seguinte, galera. Eu vou transformar um Audi R8 em um Audi Zera R8 Capitão América. Isso mesmo que vocês ouviram, mano. Vou transformar um Audi R8 branco em um Audi R8 Capitão América. Vou fazer essa proeza aqui, ó. Bati um tapa no microfone sem querer. Vou fazer essa proeza aqui, essa loucura, né, mano? Pegar um R8 e transformar em um Capitão América, mano. Cara, vou fazer loucura, vou pintar o capô de vermelho, vou pintar as partes de azul, vou pintar a roda de dourado, vou fazer um carro Capitão América, mano. Nunca vi um carro Capitão América, né, velho? Vai ser inspirado na CB1000, tá ligado? Vai ser inspirado na CB1000 Capitão América. Vai ficar louco demais. Tô aqui com a S10 Zona Braba, ó. Ó que S10 bonita, família. Pra esse aqui, ó. Mano, essa S10 tá linda demais, velho. Linda e baixa, né? Ó o rodão aí, ó. Essa aqui é topada, viu, velho? Não sou muito fanático nessa S10 nesse ano. Ela é original, tá ligado? Ela é original pra mim, não bate certo desse ano, mano. A frente dela eu acho muito estranha, velho. Ela desse ano, nessa pegada agora sim, baixa, mano, amigo. Quando rodona com somzão. E esqueça tudo, fica outro carro, tá ligado? Dá um jeito aqui na comunidade, ó. Vou transformar o R8 Capitão América, cara. Vou deixar a skin que eu fiz na descrição, tá? Essa skin do R8 foi eu que fiz. Vou deixar na descrição você usar no seu jogo, moro? Olha a viatura aí, ó. Pom, pom. Oi, seu policial. Vamos dar um jet aqui na comunidade, né? Uns quatro vidros abaixados. E o somzão no 12, papai. O somzão no 12, né? Vamos ligar o som, vamos ligar o som. Vou colocar o som pra tocar aqui, pessoal. Calma aí. Vou botar o som pra tocar. Daqui a pouco eu tomo de volta, moro? Vou descer aqui logo do carro. Vamos descer aqui do veículo. Vamos ouvir. Opa, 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 puxa o freio de mão, puxa o freio de mão. Puxa o freio de mão. Puxa o freio de mão. Credo, o carro desceu, velho, sozinho. Não esqueci de puxar o freio de mão. Olha o perigo, abre o porta-mala aqui, ó. Olha o perigo, velho. Aí que mora o perigo, né, não, velho? Tu é doido, vou colocar a música aqui. Aí daqui a pouco estamos de volta. Vamos colocar a música. Colocar a muga, né? Colocar as músicas. O grave tá tendo, né, velho? Avisa a mamãe que o grave tá tendo, vou, pai. Avise lá que o grave tá tendo, ué. Só aquele jet top na comunidade, né, não? S10 zona socada, ó. Muda a câmera pra tirar uma ondinha, né, não, pai? Calma aí, ó. Olha, olha. É mídia, né? É cena, papai. Olha só que caminhoneta bonita, velho. Olha isso aí, ó. Somzão batendo certo, né? Somzão esguelando mesmo no 12. Cê é doido, pantaneiro. Aqui é pressão. Aqui é pressão. Dois alto-falantes de 15 polegadas. Tem ali as cornetas de trio, né? Tem ali três médiozinhos de 10 polegadas. Aqui é som pra vender e emprestar, né? Vou ali em casa buscar o R8 pra não fazer essa proeza, né? Chega de enrolação. Partiu pegar o R8 agora, hein, velho? Ó o gravão, família. O gravão, ó. Top demais esse paredão, hein? Vamos ali em casa buscar o R8 pra nós fazer essa proeza com ele. Eu peguei logo aqui, foi a carretinha, ô pai. Peguei a carretinha aqui, vocês dão atenção no que é grave mesmo na carretinha, velho. Ó, ó. Credo. Travou, velho. Aguentou subir não, aguentou subir não, hein? Olha só o grave dessa carretinha, família. Pra isso aqui, ó. Dá atenção, velho. Aqui o grave treme, velho. Porque não quer ir a câmera em primeira pessoa, velho? Olha aí, galera. Olha o gravão batendo aí na carretinha. Cê é doido. Muito top esse jogo. Quem não tem ele, só aí na descrição baixada. Agora eu vou buscar o R8. Partiu agora. Andar de R8 Capitão América, né, pai? Pronto, galera. R8 tá na mão já. O R8 aí, ó. R8 normal, né? Comum e normal. Ele branco assim, ó. Agora vamos transformar ele num carro Capitão América, né? Vamos pra oficina ali. Mandar fazer a adesivagem, velho. Está na descrição aí, tá? A skin que eu tô usando aqui, né? A skin. É a autoria minha, tá? Eu mesmo que fiz a skin. Vamos vir aqui, ó. E transformar, né, velho? Em película esse R8 aqui, Capitão América, né, velho? Pronto, galera. Já fiz a proeza aqui, ó. Do R8 Capitão América, tá? Esse é o R8 Capitão América. Eu fiz ele desse modelo. Coloquei essa listra aqui azul, né? Deixei a parte aqui branca. Adesivei o capô de vermelho. A traseira também de vermelho. Agora vamos colocar as rodas douradas nele, né?
Vamos escolher aqui uma roda PCR8, velho. Tem que ser uma roda diferente, meus amigos. Não pode ser essa roda original, não, né? Vou ver uma roda PCR8zão aqui, velho. Uma roda dourada pra ele. E é qual? Essa roda aqui, velho. Qual roda vai ser? Essa aqui, família? Vai ser essa aqui mesmo, velho. Vou mandar rebaixar ele, ó. Rebaixar no extremo mesmo. Outra roda pra esse carro, galera. Não encontrei. Pra que fique bonita, né, velho? Calma, calma. Pintura. Lanço dourado, né? Esse douradão aqui, ó. Olha só, família. O R8 Capitão América, velho. O único da cidade, velho. O único da quebrada, velho. Olha aí, família. O R8 Capitão América. Você teria coragem de fazer isso no seu R8, velho? Transformar num Capitão América? Todo mundo tá olhando. Já chama atenção esse carro na rua agora assim, ó. Não tem que não bota a cabeça de fora dos carros pra olhar, né, velho? R8 rebaixado Capitão América. O único da cidade, né? Inversão top aí, ó. Misericórdia, meu amigo. Aqui, ó. Vem pro bonde, vem pro bonde. R8 conversível, né, pai? Capitão América ainda. Tamo de V10, pai. V10 é um conversível. E ainda é Capitão América. Credo. Credo. Acabei com R8. Nossa, velho. Uma simples brincadeirinha, ó. O carro derrapou na terra, né, velho? Acabou com o R8, mano. Nossa, velho. Oi. Nossa, tá com freio muito... Credo. Quase. Tá com freio muito fraco, velho. Tem que arrumar esse carro, o freio dele. Nossa. O carro ficou baixo, ficou ruim demais. Nossa. Eita, rapaziada. Destruiu o R8 Capitão América, velho. Ele baixo, né? A estabilidade fica muito ruim. Olha. Bora que bora, hein? A barqueira conversível, né, velho? Calma aí, que eu não quero perder o controle dele, não. Deixa eu arrumar aqui a câmera, ó. Nossa, blitz aqui, né, velho? Os policiais encrespou aqui no carro, velho. Olha isso aí, ó. Olha o estado que o R8 ficou, família. Mano, o carro ficou totalmente destruído. Oh, esqueci de travar o freio de mão ali. Acabei com o carro, mano. Acabei com o carro, hein? Destruiu o R8 Capitão América, né? Mas, galera, você comenta aí se você curtiu esse R8 Capitão América. Você pode fazer ele pro seu jogo. Você pode estar fazendo ele pro seu jogo também, né? Só ir na descrição e baixar aí essa skin. E colocar no seu jogo. Você joga com ele de boa, tá? O R8 Capitão América. Eu ia colocar o símbolo do Capitão América do lado da porta ali, ó. Falei, vou colocar, né? Pra não ia ficar muito papagaiado, né, velho? Não é pra isso aí, mano. Deu dó do R8 agora, hein? Ficou só o pó o carro, velho. Isso aqui pra consertar vai ser uma boa grana, velho. Vai ser mais de 300 mil, até mais, velho. Olha, rampou na lombada, velho. Meu filho do prefeito não tá nem aí, velho. Bota pra moer mesmo, né? Credo. É, o vídeo só derretendo o R8, mano. Acabando com o R8, né? Meu próprio carro tá com raiva de mim, ó. Credo. Tá com raiva de mim, R8? Por que, meu parceiro? Deixei você tão lindo, você tá... querendo destruir seu próprio dono? Nossa, desceu, vai bater na árvore, Credo, quase bater na árvore, hein? Olha aí, mano, como ficou. O R8 Capitão América, hein, cara? Olha isso aí, ó. O R8 que anda sozinho, hein, velho. Nossa, pegou o descamba. Eita. Pegou o descamba ali e já era, ó. Olha pra isso aí, ó. Como ficou o R8 Capitão América, hein? Ficou topado. Pronto, guardei o carro. Agora o rolê de moto, né? Rolê de fã 160. Olha a fãzinha aí, ó. Aqui é um jogo de carro e moto, tá, pessoal? Essa 160 aqui tá originalzinha, velho. Originalzinha ela tá. Mas aí, ó. Na moto não consegue colocar skin, né, velho? Se conseguisse colocar skin na moto, era top, né, pai? Já pensou? Colocar umas skins era top na moto. Mas esse foi o videozão aí. Transformei o R8 em um R8 Capitão América, né? Único da cidade. Lancei novidade. Opa, de frente com a Blaze aí, ó. Lancei novidade, lancei fofoca na cidade, né? Dormiu. Eita. Estradinho de barra aqui é barril, né, velho? Você tomar um capote aqui. O negócio é doido, hein? Vamos cortear por aqui, ó. Esse policial fica brabo.
É, partiu quebrada. Entre becos e vielas, quero ver quem me pega aqui, ó. Vai pegar não, né? Vai pegar não. Esqueça tudo, pai. Mas eu toco na 160, né? 160 de manobra, parceiro. Esqueça tudo, hein? Ó. Ó. Pega o grauzão. Esse policial ficou nervoso, hein? Esqueça tudo, seu policial. Falou, valeu, fui. Tá aparecendo meu vídeo na tela. Só você clicar no vídeo desse, amigão, e continuar assistindo o vídeo no canal mais diferenciado do YouTube. Todos os dias sai três vídeos pra vocês: meio-dia, 4h30 da tarde e 7 da noite, morou?